Indo agora até a cachoeira, abaixo dela praticamente. Percebemos que a paisagem está um pouco mudada, as pedras. Não sabemos ao certo se é por causa de diminuir o volume d'água ou. Nossa, dava aí. Ou porque houve algumas chuvas fortes e houve um grande deslocamento das pedras. Mas vamos até lá. Um trecho mais difícil. Oh, dá uma força aqui. Dá um empurrão. Vamos ficar aqui, cuidado com o pé, hein? Vamos tentar enxugar. Já tem uma forte garoa daquela cachoeira. De fato, as pedras estão desordenadas do que estavam antes. Era mais fácil chegar aqui. Consegue? Não sei por quanto tempo a câmera vai resistir à umidade. Já. Ah, tá gelado. Garoa muito forte. Pô, tá diferente, hein? Essa pedra não estava aqui antes. Tá muito diferente. Passei.